Fala aí pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hades, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. Eu recebi bastante comentários acerca desse assunto aqui que a gente vai comentar hoje. Algo que eu já tinha notado aí alguns dias, só que eu não tinha trago o vídeo ainda porque tinha muito conteúdo pra trazer. Mas vamos comentar sobre isso aqui pra você ficar em alerta sobre alguns problemas de Elden Ring na localização do jogo, que infelizmente está bem ruinzinha. E eu espero que eles arrumem em futuros patches e updates, né? É legal a gente receber o jogo traduzido em português, mas você pegar o jogo com informações incompletas, né, é bem ruim. Eu prefiro erros de tradução do que uma tradução incompleta, né? Então vamos comentar sobre esses problemas de localização e tradução do Elden Ring. Então antes de começar o vídeo, não esqueça só de se inscrever no canal, puxa um pouquinho isso aqui do nosso lado e vem comigo pro vídeo. Então, eu percebi algumas coisas, né? Na verdade, eu vi no Twitter um comentário que eu já tinha percebido e aí eu postei também lá, né? Inclusive, vocês não me seguem, sigam aí na descrição. Lá eu postei uma comparação de dois elmos, né, que em português ele só tem uma linha de texto, né, ele só fala uma coisa. Vou dar um exemplo aqui do jarro, né, que tem que ser ganho de quest, que ele fala, esse jarro resistente pode servir de elmo. Uma descrição bem vaga e eu achei estranho, porque tem vários elmos assim, com uma descrição de uma linha. E pra quem conhece Souls sabe que o elmo geralmente tem a descrição da história do item, geralmente ele vem no elmo, né, a descrição com umas informações muito boas, alguns vêm no torso, mas geralmente é no elmo. E eu estranhei, falei, pô, estranho, o elmo só vem com uma linha de texto, o elmo do lobo também só vinha com uma linha de texto, falei, pô, os caras não fizeram a lore direito, ou realmente é um item genérico que não é pra ter uma lore. E aí, né, eu vi que em inglês, olha isso, tem mais linhas de texto, bem mais linhas de texto, né, que fala que foi feito com orgulho pelo Alexander, que é o jarrinho que a gente faz a quest, né, e é um gesto de amizade, né, que aumenta o poder de tacar potes. Olha, então tem um poder, né, ele aumenta o dano de potes tacados, algo que não tá descrito. Então, ou seja, além de ter a história contada, né, a história não está contada em português, o efeito do item, o efeito extra que esse item dá, ele jamais é mencionado em português e você fica sem saber. Não tem como você saber que ele aumenta o dano de potes jogados se não ler a descrição, é impossível. Tem outro elmo aqui que é o elmo do espelho de Nox, que também só fala elmo brilhante decorado com espelho. E o outro texto, tipo, 5 linhas de texto com informações sobre o item. Aqui é coisa mais de lore, mas 5 linhas de texto com informação, ou seja... E, cara, não são só dois itens, são vários. Se você pegar, abrir seus itens e ler a descrição, você vê que os itens que só tem uma linhazinha, se você vê que tá muito genérico, muito provavelmente ele tem muito mais descrição, principalmente elmos, em inglês, cara. Então, a tradução ficou muito genérica. Se liga só, todos esses chapéus aí, e olha que eu coloquei um pouco dos elmos que eu encontrei aqui no jogo, que eu vi que tinha uma linha, né? Se você for ver, tem vários... Tipo, mais de 7 que estão sem tradução, só tá com uma linha de texto. Aí você muda pra inglês, por exemplo, ó. Tem um texto absurdo. Ele ainda, esse elmo aqui, né, o Raima, ele ainda aumenta a inteligência e a força em troca de gastar mais FP. E ainda tem uma história toda ali das scholars e tal. Enquanto isso, em português, você não sabe que o elmo faz isso, porque não tem na descrição. Você tem que ver ali do lado direito se aumentou alguma coisa ou não. O do Roger também... Né, tem mais coisa, uma informação sobre o Roger, o NPC desse chapéu. Tem um outro chapéu aí que também, olha isso. O de uma linha vai pra, tipo, 6, 7 linhas de texto perdidas com lore do jogo, simplesmente porque não tá na tradução, cara. São vários elmos, ó. Vários elmos e com histórias importantes, tá? Com histórias importantes pro jogo aí, ó. A história da Honey, cara. Tem muita coisa. A Honey é um NPC bem importante no jogo. O elmo dela só tem uma linha de texto e é quase um parágrafo, três parágrafos de texto perdidos, que a gente não tem no jogo, né? Tem outro aí e por aí vai. Vocês entenderam, né? Isso aqui eu peguei assim, abri aqui e falei, vou pegar os elmos pra ver. E vi que tinha vários com uma linha só. Então, imagina outras quantidades de informação que a gente acaba perdendo do jogo por causa que a tradução não está completa. A tradução está mal feita, está mal localizado. Eu cheguei a mudar pra italiano, pra polonês, pra ver se às vezes foi realmente a Bandai lá de fora que mandou uma versão antiga pra todo mundo. Mas não, polonês tá ok, italiano tá ok, inglês tá ok. Tem mais idiomas que eu não vou checar todos, mas a princípio
só o português que tá zoado. E o pior ainda é que o Elden Ring não é um jogo muito fácil de você trocar a linguagem. Não é aquele jogo que você entra no menu e com um clique você muda a linguagem do jogo, ela atualiza automaticamente. Ou você tem que ir pro menu principal e troca. Não, pra você trocar aqui na Steam, você tem que fechar o jogo lá em propriedades e trocar o idioma. Nos consoles, você tem que mudar o idioma dos consoles pra o jogo mudar junto. Então, ainda assim, pra você trocar o idioma já não é muito fácil se você quiser ter experiência em inglês, por exemplo. Né? Você vai ter que mudar um monte de coisa, é bem complicado. Bem chatinho. Essa tradução, a princípio, ela parece a tradução do beta do jogo, da versão beta do jogo, que não tinha descrição detalhada dos itens, eventualmente para não dar spoilers. Então a minha teoria foi essa, né? Mandaram uma versão antiga pro Brasil traduzir, e a versão nova a galera não atualizou. Eu não sei o que aconteceu, não sei qual foi o processo de tradução aqui, mas teve esse problema. A gente tá como se tivesse a tradução da beta do jogo, tá? Da versão lá do Network Test e não a versão final do jogo, né? E a gente tem que torcer para melhorar. Tem outras coisas também relacionadas à tradução que são importantes e que também a gente perde ali jogando o jogo e tira um pouco da experiência, porque não é só questão de história, e sim coisa que afeta no combate, afeta na sua gameplay, né? Afeta num geral, porque são itens que dão efeitos que você não sabe que dão esses efeitos porque não tem tradução. Enfim, né? Eu não preciso nem falar. Isso aqui foi só no Elmos, tem magias que estão incompletas, tem armas que estão incompletas, tem uma série de coisas que estão incompletas. Então se você quer jogar Elden Ring pra conhecer a história, você vai ter que mudar pra inglês, e se você não sabe inglês, simplesmente eles falaram isso pra você, que se dane você, porque é bem ruim isso, né? Vamos ver, porque tipo assim, faço esses vídeos mais pra popularizar esse tema, aí começa outros sites a falar sobre também, é bom que isso chega ali aos ouvidos dos responsáveis e eles podem fazer uma coisa ou simplesmente cagar pra gente, aí eu não sei, né? O último probleminha que eu quero relatar é em questão dos ataques que causam sangramento, hemorragia no jogo, né? Porque eu não sabia disso, eu fui descobrir isso lá pro final do jogo, porque eu vi uma gameplay em inglês e também, né, os ataques que causam hemorragia em inglês, eles apresentam um número do lado que é a porcentagem ali de, não sei se é porcentagem ou se é a quantidade, enfim, quanto maior o número, eu acho que melhor, que é a quantidade de bleeding, a quantidade de hemorragia que você consegue aplicar, né? Quanto uns que tem a quantidade maior, por exemplo, você consegue aplicar o sangramento bem mais rapidamente dentro do jogo, né? E em português essa informação simplesmente não existe, né? Se você for ver lá o item vai falar, ah, causa hemorragia, e beleza. Eu achava que isso era uma informação que ficava oculta, né? Como assim, como tem itens, por exemplo, tem um amuleto lá que aumenta ali a sua redução de dano físico. Ele não fala quantos porcentos são, nem em inglês, nem em português, né? E os jogadores que acabam fazendo cálculo, ele fala, isso aqui é 10, 20%, né? É uma informação oculta. Eu achava que a informação da hemorragia, do bleeding, também era uma informação oculta. Você não sabia qual arma dava mais sangramento ou menos. Mas não, se você jogar em inglês, eles aparecem ali do lado a quantidade de aplicação de sangramento que aquela arma em questão dá. E, né, isso aí você consegue se basear e ver, pô, essa aqui arma é melhor se eu quero fazer um build de sangramento, essa outra aqui é não tão boa, e por aí vai. Então é outra informação muito importante pra gameplay, ainda mais é bleeding, né, sangramento, que é uma coisa bem viável no Elden Ring, e eu ficava a ver navios, então dependendo eu poderia ter testado outras armas com sangramento maior pra ver se era boa, e eu não sabia que aplicava mais sangramento ou não. Então esse aqui são um dos vários erros de tradução que o jogo tá tendo, tá? Em questão de diálogos, de quest, a princípio tá tudo certo, até onde eu vi. O problema mesmo consta na descrição de itens, o problema mesmo é na tradução dos itens do jogo, né? Esse é o maior problema de longe. Enfim, né? Essa é a informação. Se você sabe inglês, né, eu recomendo você aí alterar o jogo para inglês, a experiência vai ser melhor, né? Mas se você não sabe português, né, é perfeitamente jogável, principalmente que você vai entender as quests direitinho, mas você vai perder ainda informação, né? É jogável, mas é uma experiência ruim, então você ainda vai perder muita informação. Enfim, esse aqui é o vídeo, tomara que isso chegue nos ouvidos da Bandai, né, que eles arrumem essa tradução. Eu fico por aqui, um beijo no popô, é nóis e tchau!